Estamos hoje aqui com um dos maiores especialistas do Brasil em startups, o Amuripinho, E aí, meu velho? presidente da Associação Brasileira de Startups. E nós aqui, na verdade, ele selecionou cinco critérios que você tem que analisar antes de investir numa startup. Mas antes de conhecer esses cinco critérios, eu te convido a já se inscrever no canal, já deixar aquele joia e deixa aqui no comentário qual startup você gostaria de investir. Bom, Amuri, vamos lá. Quais são os cinco critérios? Vou deixar com você. Muito obrigado. Pessoal, na hora de investir em startup, você vai querer olhar muitas coisas e conhecer o time, o empreendedor, o negócio. Mas tem cinco coisas para mim que são fundamentais que você não pode deixar passar. A primeira é que você tem que ter um conhecimento profundo desse empreendedor. De preferência, tentar conhecer e acompanhar ele por mais de um ano. Um ano é um número muito bom. Você quer ver ele nos altos e baixos, você quer ver ele resolvendo os desafios, você quer ver ele nas situações que não são tão boas. É nessa hora que ele vai mostrar resiliência e como que ele resolve os problemas. Segunda coisa, o time. Esse cara, ele tem que mostrar para você que ele conseguiu fazer um time complementar, um time que consiga, obviamente, resolver os problemas técnicos, mas também de crescimento, de marketing, de operação e de vendas. Então, um time complementar é muito importante. Terceiro, a cultura da validação, que é a base das startups. Então, tem que ter prova de validação, de que tem um problema real, de que as pessoas têm esse problema, que ele identificou quem tem e que ele conseguiu validar isso com testes, com entrevistas e com o próprio produto. Quarto, tração. Eu não gosto de investir em startups que ainda estão na fase de ideia. Para mim, esse cara já tem que estar com alguma tração, faturando recorrente, no mínimo de 10 a 15K, de R$ 1.000. É uma coisa que eu coloco como uma definição minha. Ele provar para mim que ele já conseguiu fazer o mais difícil, que é emitir nota fiscal e gerar receita. E por último, você tem que olhar o mercado. Porque um empreendedor muito bom, ele encontra bons mercados. E quando você encontra essa termal, é mais fácil de você operar quando o calor está levando você para cima. Então, sempre olhe para uma startup que está dentro de um mercado que tem um total addressable market, um mercado grande para que ele possa atacar. Eu adicionaria aqui, como um bônus, um mercado não só de tamanho grande, mas que tenha uma demografia favorável, Perfeito. né? Então, não basta ser grande, a gente quer que esse mercado cresça aí, pelo menos em linha com a economia. Se crescer mais, melhor. Então, resumindo, pessoal, primeiro, conhecer esse empreendedor por um ano, tentar acompanhar a história dele. Dois, o time. Esse time é complementar? Esse time, ele se complementa nos desafios? Três, validação dos problemas. Esse cara conseguiu provar que ele realmente descobriu um problema e que ele conseguiu achar as respostas certas? Quatro, tração. Ele já tem que mostrar resultado. Nota fiscal emitida, receita sendo gerada. E por último, um total addressable market, um mercado grande que ele possa atuar, crescer, expandir e conquistar. Então é isso, Amuri. Muito obrigado e faça aí suas últimas palavras. Pessoal, muito obrigado. Obrigado por ter assistido aqui com a gente e por acreditar também nas startups. Eu espero que vocês consumam um pouco mais de conteúdo sobre isso. Acessem o site da B Startups, sigam o meu perfil Amuripinho no Instagram. E por favor, qualquer dúvida é só falar comigo. Muito obrigado, Amuri, e nos vemos nos próximos vídeos.